A presente era é uma era de declínio. É a era da apostasia. Eu quero que vocês prestem muita atenção para esse versículo que nós vamos ler. 1 Timóteo capítulo 4, versículos 1 e 2. Ora, o Espírito afirma expressamente que nos últimos tempos alguns apostatarão da fé por obedecerem a espíritos enganadores e a ensino de demônios. Queridos irmãos, isso é a Bíblia que fala. O que estão ensinando por aí sobre a ideologia do gênero, todas essas coisas, irmãos, ouçam, é ensino de demônios. Não deem ouvidos pela hipocrisia dos que falam mentiras e que têm cauterizado a própria consciência. 2 Timóteo 3, 1 a 4. Sabe, porém, isto: nos últimos dias sobrevirão tempos difíceis. O irmão Dong gosta muito de ler esse versículo para mostrar o mundo que nós vivemos hoje. Pois os homens serão egoístas, avarentos, jactanciosos, arrogantes, blasfemadores, desobedientes aos pais, ingratos, irreverentes, desafeiçoados, implacáveis, caluniadores, sem domínio de si, cruéis, inimigos do bem, traidores, atrevidos, enfatuados, mais amigos dos prazeres que amigos de Deus. Ufa, puxa, quanta coisa. É tudo que está acontecendo hoje. Mateus 24, versículos 12 a 13. Esse versículo, irmãos, Mateus 24, me assusta muito. E por se multiplicar a iniquidade, o amor se esfriará de quase todos. Hoje a iniquidade é como um vírus que se multiplica. É como o vírus da Zika, da dengue, que se multiplica. E só se multiplica, irmãos, no calor, morre. No fogo, morre. No frio, para. Fica inerte. Mas na mornidão se multiplica, que é uma beleza. O mundo hoje está morno. Como é que está a sua temperatura? Se a sua chama, o seu fogo da tocha já se apagou, o vírus está se multiplicando. Tem que acender o fogo rápido. Mas graças ao Senhor pelo versículo 13. Aquele, porém, que perseverar até o fim, esse será salvo. Onde? Na vida da igreja. 2 Pedro 3:3. Tendo em conta, antes de tudo, que nos últimos dias virão escarnecedores. É o que está acontecendo hoje. Com os seus escárnios, andando segundo as suas próprias paixões. Judas 18 e 19. Judas, versículo 18 e 19. Os quais vos diziam: no último tempo haverá escarnecedores andando segundo as suas ímpias paixões. São esses os que promovem divisões sensuais, que não têm o Espírito. Salmo 11, 3. Ora, destruídos os fundamentos, que poderá fazer o justo? Mesmo que você seja o justo, se você não tem mais fundamentos, por causa da apostasia, você não pode fazer mais nada. Você vai ser vítima. E por último, o versículo que está ali na tela, não precisamos ler porque já lemos, 2 Tessalonicenses 2, 3, fala da apostasia. O presente século. O mundo e o século na Bíblia. O mundo é o cosmos. É 1 João 2,15. Se alguém amar o mundo, o amor do Pai não está nele. Não ameis o mundo nem as coisas que estão no mundo. Se alguém amar o mundo, o amor do Pai não está nele. Vamos ler agora o 5,19. Eu vou recitar para vocês. 5,19 fala: o mundo inteiro jaz no maligno. O destino é a morte. E Tiago 4,4 fala: quem é amigo do mundo se faz inimigo de Deus. Agora o século. O século no grego é aion. Eu expliquei isso no primeiro dia. O aion é o cosmos de hoje. É a aparência moderna, atual. Esse aion é atualizado a todo instante para atrair as pessoas, para afastar as pessoas de Deus e da vida da igreja. Romanos 12, 2 fala o quê? E não vos conformeis com este século. Pedro hoje de manhã falou da forma de nos conformarmos à imagem de Cristo, aprender a Cristo na realidade, na verdade. Uma massa informe, quando
põe dentro da forma. Depois que assa, tira, ele aprendeu a forma da forma. Está igualzinho à forma. Isso é aprender a Cristo. Isso é ser conformado à imagem do Filho de Deus. Mas Satanás quer fazer você se conformar a este século. É massificar vocês. Gálatas 1:4 fala que Deus... Vamos ver, esse versículo é interessante ler. Gálatas 1:4 fala o seguinte: o qual se entregou a si mesmo pelos nossos pecados. Irmãos, olha só, para nos desarraigar, arrancar com raiz e tudo deste século, deste mundo maligno, esse mundo perverso. O mundo aqui é século, é o Aion. Esse século, esse Aion, o mundo moderno, o mundo com aparência moderna, pega você e não larga mais. E Deus quer nos arrancar desse mundo, desse século perverso. Efésios 2:2, já lemos nos dias passados, lemos bastante, Pedro leu também, não precisamos ler. É o curso deste mundo, é o Aion deste cosmos, é uma correnteza. Uma vez que arrasta você, você não consegue sair mais. E por último, 6:12, vamos ler Efésios 6:12. Porque a nossa luta não é contra o sangue e a carne, e sim contra os principados e potestades, contra os dominadores deste Aion, deste século tenebroso. A nossa luta é contra esse século, contra o Aion que puxa, que arrasta você. Então, esse é o presente século. Essa é a influência que existe sobre os jovens hoje. Por isso, irmãos, nós oramos por vocês. A luta não é fácil. A influência do presente século. O presente século visa afastá-lo da Bíblia e do Deus da Bíblia. Tenham consciência disso. Tudo que acontece na sua vida aí fora, nada ajuda você a favor de Deus. Tudo é para tirar você da Bíblia e do Deus da Bíblia. A secularização, que é o processo da influência do presente século na sua vida, busca desvinculá-lo da autoridade de Deus. É o que o Pedro falou ontem. Colocar você debaixo de uma autoridade clandestina é desvincular você da autoridade de Deus e de crer nele. A secularização é a porta para a multiplicação da iniquidade. A secularização é um processo sociológico pelo qual as sociedades, à medida em que se tornam mais modernas, se tornam cada vez mais sem Deus. Hoje temos todo o conforto das coisas modernas, mas quanto mais modernas as pessoas se tornam, cuidado jovens, mais sem Deus elas se tornam. É uma revolução que transforma toda a estrutura moral dos valores da vida. É isso aí. Hoje não tem mais valores. O casamento, questão sexual, tudo isso. A secularização substitui o que é divino, o Deus vivo da revelação divina, pelas leis humanas. Hoje ninguém fala de Deus, só se fala das leis humanas, direitos humanos, da ciência, da tecnologia, do conhecimento. Só se fala dessas coisas. Isso é a secularização. E a secularização, pouco a pouco, está entrando na igreja. Quando fala igreja, não estou falando só entre nós, da igreja em geral. Existe uma redefinição dos conceitos de relacionamentos de vida, do amor. O que é o amor? Não, desde que haja amor, tudo pode. Tem que lutar contra isso, queridos irmãos. Da liberdade, do que é certo e errado. Queridos irmãos, antigamente, a árvore da vida saiu de cena. Só tinha a árvore do conhecimento do bem e do mal. Mas o presente século quer tirar também a árvore do conhecimento do bem e do mal. Quer eliminar a árvore do conhecimento do bem e do mal. Ou seja, não existe hoje nem o certo nem o errado mais. A influência do presente século tem como alvo infectar a nossa mente com as ideologias, a filosofia e as vãs sutilezas. Vamos ler agora Romanos 12:2. Romanos 12:2, já recitei. Não vos conformeis com este século. Não vos conformeis. Mas transformai-vos. De que jeito? Pela renovação da vossa mente. E a renovação da nossa mente se dá como? Através da palavra, através do Espírito, no lugar que se chama a vida da igreja.
2 Coríntios 11:3. Isso vamos ler. 2 Coríntios 11:3. Mas receio que assim como a serpente, isso Pedro também já mencionou, assim como a serpente enganou a Eva com a sua astúcia, lá no Jardim do Éden, o alvo já foi a mente da pessoa. Assim também seja corrompida a vossa mente. Satanás quer corromper a sua mente. E se a parte da simplicidade e pureza devidas a Cristo. Cristo é simples e puro, mas Satanás quer meter todas essas coisas complicadas e contaminar sua mente. Capítulo 10, versículos 4 e 5. Porque as armas da nossa milícia não são carnais, e sim poderosas em Deus. Que armas são essas? É a palavra e o Espírito. Poderosas em Deus para quê? Destruir fortalezas. Fortalezas onde? Na mente. Satanás se aloja, põe um pensamento, aí fica entrincheirado, irmão, lá dentro. Fica ali num castelo, numa fortaleza, ninguém consegue tirar. Para destruir fortalezas, anulando nossos sofismas, argumentos em pró, contra. E a gente fica naquele vai e vem ali, naquele conflito, naquele dilema. E toda altivez que se levante contra o conhecimento de Deus. Agora, irmãos, quando você exercita o seu espírito, você tem intimidade com Deus, o que que acontece? Você consegue levar cativo, pega o seu pensamento, vem cá você, e leva todo o pensamento cativo à obediência de Cristo. Você está, puxa, eu gostei muito daquela questão da autoridade, como é que é? Clandestina. Você vai lá e pega aquele seu pensamento, sai daqui e leva de volta à obediência de Cristo. Isso é exercitar o seu espírito. Não é só pular. Pular é bom. Mas exercitar seu espírito é usar a palavra. Oração. Né? Você, teu pensamento está aqui debaixo dessa autoridade clandestina, paralela. Você pega os pensamentos. Você tem que estar aqui debaixo dessa autoridade. Debaixo da obediência de Cristo. Colossenses 2:8. Esse aqui o irmão Dong leu em Campinas um ano atrás. Me ajudou demais. Colossenses 2:8. Cuidado! Que ninguém vos venha enredar com sua filosofia e vãs sutilezas, conforme a tradição dos homens, conforme os rudimentos do mundo e não segundo Cristo. Irmãos, o estudo escatológico não é só mostrar aquelas coisas, aquilo é só mostrar o que está acontecendo por fora. O que está por trás é tudo isso aqui que estou falando agora. O que o anticristo quer fazer é preparar o mundo inteiro, contaminar as mentes de todo mundo para ficar obediente debaixo dessa autoridade paralela, para ele poder agir. E eu coloquei bem grande, a influência do presente século tem como alvo tirá-lo da vida da igreja. Então eu vou ler um exemplo aqui. 2 Timóteo 4:10. Aqui temos o caso de um irmão. Porque Demas, tendo amado o presente século, me abandonou. O presente século influenciou e ele deixou a vida da igreja. Saiba de uma coisa, irmãos. Toda a influência do presente século é tirar você da vida da igreja. Então agora eu vou ler aqui. Depois disso, Daniel 7:7-8. Eu continuava olhando nas visões da noite. Eis aqui um quarto animal. Terrível, espantoso, sobre modo forte. O qual tinha grandes dentes de ferro. Ele devorava. Aquele quarto animal horrível, tá? Eu só vou ler aqui para mostrar um item para vocês. Ele devorava e fazia em pedaços, pisava aos pés o que sobejava. Era diferente de todos os animais que apareceram antes dele. E tinha 10 chifres. Estando eu a observar os chifres, eis que entre eles subiu outro pequeno. Esse pequeno chifre desse quarto animal é o anticristo. Diante do qual 3 dos primeiros chifres foram arrancados. Irmãos, lá na Europa as coisas vão ser abaladas ainda. Muita coisa vai acontecer na Europa ainda, tá? E eis que nesse chifre havia olhos. Mostra a sua perspicácia, a sua visão, como os de homem, e uma boca que falava com insolência. Esse pequeno chifre é o anticristo. Então tive o desejo de conhecer a verdade a respeito do quarto animal, que era diferente de todos os outros, muito terrível, cujos dentes eram de ferro, cujas unhas eram de bronze, que devorava, fazia em pedaços, pisava aos pés o que sobejava, e também a respeito dos 10 chifres que tinha na cabeça, e do outro pequenininho que subiu, diante do qual caíram 3. Isso quer dizer que 3 países vão ter que cair para ele poder se levantar. Caíram 3 daquele chifre que tinha olhos e uma boca que falava com insolência e parecia mais robusto que os seus companheiros. E eu olhava, e eis que este chifre fazia guerra contra os santos. O objetivo do anticristo é fazer guerra contra você.
hoje ele já não apareceu ainda, mas o mistério da iniquidade está operando. É guerra, irmão. Nós estamos numa guerra. Você vai ficar lá do inimigo? Você vai morrer? Estamos numa guerra. Fazer a guerra contra os santos. Só que agora na grande tribulação ele vai prevalecer contra eles. Então ele diz: o quarto animal será um quarto reino na terra, que é o reino do anticristo, o qual será diferente de todos os reinos, e devorará toda a terra, e a pisará aos pés, e a fará em pedaços. Os 10 chifres correspondem a 10 reis que se levantarão daquele mesmo reino, e depois deles se levantará outro, o qual será diferente dos primeiros, e abaterá 3 reis. Proferirá palavras contra o Altíssimo. O anticristo vai falar. Quando fala o anticristo, irmão, nós não chegamos lá ainda. O anticristo não apareceu. Mas eu quero dizer que o espírito do anticristo já está agindo. O mistério da iniquidade já está agindo. Isso nós já estamos presenciando hoje. Ele proferirá palavras contra o Altíssimo. Agora vem a palavra que eu quero falar. Magoará os santos do Altíssimo. Isso vai acontecer com plena intensidade durante a grande tribulação. Mas hoje, na era do mistério da iniquidade, já está acontecendo. Sabe o que quer dizer magoará? No hebraico, essa palavra magoará significa desgastar, importunar, azucrinar, fica ali, pá, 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 e você fica com esgotamento nervoso, psicológico. É uma guerra psicológica que ele faz contra você. Então, vários jovens entram em depressão. Alguns jovens, que Deus guarde esses jovens, tentam suicídio. Nós temos no nosso meio vários jovens que tentaram suicídio. Deus guarde vocês. Essa guerra é para desgastar. Irmão, se você não tem estrutura, não tem a base da palavra, não está bem alimentado, não tem forças espirituais, irmãos, nós não vamos conseguir ganhar essa guerra. Eu falo isso para vocês porque vocês não são adolescentes, já são jovens mais maduros. Eu quero falar para vocês, irmão, ser um vencedor não é assim fácil. Oh, eu quero ser um vencedor. Que você é um vencedor. Você precisa lutar. Quem quer lutar aqui? Você tem que lutar. Você tem que saber quem é você e onde você quer estar. E cuidará em mudar os tempos e a lei. Os tempos estão mudando hoje. Já estão mudando. E a lei está sendo mudada. A lei, literalmente é a lei dos judeus. Lá na grande tribulação, durante os últimos 3 anos e meio, na grande tribulação. Mas aqui, já está acontecendo. A lei já está mudando em todos os países. Agora pessoas do mesmo sexo podem se casar. Quando nasce alguém, não precisa mais registrar como menino ou menina. E assim por diante. Muitas coisas, muitos direitos que as pessoas não tinham antes, agora tem. A lei já está mudando. E os santos lhe serão entregues nas mãos por um tempo, 2 tempos e metade de um tempo.